Tem cadeia aí, ó. O brother. Ah, moleque. E o Cláudio da XJ, coroa mais bolado. O rapaz da Super 500 F que eu não tô lembrado. Aqui é o Thiago. O Mundo Ninja que conheço, que é o Sebastião. Rapaz da XDRE também, que eu não lembro quem é. Um outro aqui da... Esse que eu lembro, mas não lembro muito bem. Mundo da CB. Ah, que sono. Ah, moleque. Sebastião limpando os pneus, né? E vamos que vamos, galera. Devagarzinho, hoje é um passeio tranquilo. Graças a Deus. Devagarinho tranquilo. Tem gosto de fogo ali, ó. Valeu, galera, até daqui a pouco. É isso aí, galera. Subindo pra Pedra Azul. O evento lá foi cancelado. Evento cancelado, mas nós estamos subindo. A galera aí. Caraca, velho. É muita gente. Pô, já te pedi, pô, tô com óleo aqui. Tá com óleo aí? Tô com o que você me falou e tô com o do Stefan. A gente tem passado um óleo na corrente. Olha lá em cima, quando a gente parar, eu coloco pra você. Aham. Rapaz, a minha tá seca, velho. Eu vi ele tá quase caindo. Jac. Dá um talentinho com óleo diesel pra limpar, pá. Aham. Bola XJ! Bola XJ, amor!
da bicicleta. O cara da XDR aí. Faz barulho isso aqui, hein? Ô, guidãozão igual o meu, velho. Só que não, né? Thiago Motovlog. Yeah. Olha o tamanho do gnomo. Salve, salve aí pro canal do Cisei. Olha lá. Cara, Filmou pra caramba. irmão, tá? Cara, é hardcore na Cara, é tocada. Ô, velho, você sumiu, velho. Veio na tocada É o jeito que monstro. eu ando com a galera quando eu subo, pô. Tranquilo. Galera ali. Cadê o Maia? Não quis vir não, pô? Não, Maia ia vir, pô, mas só que... Maia, você não veio por quê? Salve, salve, Maia, seu cachorro. Salve o canal da XJ Branca de Neve. É, viu o nome dele lá na lista, Sebastião mandou a lista. É, Eu pô, vou colocar não, mas coloquei o eu nome vou. dele lá, ele falou que ia. Eu vi o nome lá, falei, o Maia vai também, né? Valeu, galera. Vou tomar um café bem ali agora, ó. Oi? Ele acordou 8 horas também. É, 8 horas. Valeu, galera. Aí, galera. As motos aí, ó. CB. A única amarela. Chavosa. A XJ. XJ bolado. Do Rony. Lá atrás XJ do Cláudio. Cadê o XJ aqui? XJ do Stephanie. 3XJ, um CB500. Rapaz, essa parte italiana tá gostosa, hein? Ó. Valeu, galera. Vem aqui. Aí, a galera aí. Parece um navio ligado, hein? Oi? Parece aquele navio ligado. Tá muito direto, velho. Tem que pôr alguma coisa aqui dentro pra dar uma... Tem nada, bicho, tá direto. Você quer ver direto a XJ do Maia. Mas de J direto. Rapaz, né, velho? se ligar aqui, velho, é a única que faz, a única que você escuta ela só. Tudo que eu sou apaixonado na XJ é o ronco, velho. O melhor ronco. barulho que dela é existe, massa. tá ligado? Nem Sete Galo ganha da XJ no ronco, eu acho. Seu nome é como? Rodrigo. Rodrigo, pô. Rapaz, não conheço ninguém. Na primeira vez que eu tô vendo o pessoal aí, só ele que veio com fone. Eu sou o Cisne, pô. O Cisne. Bora. Vou devagarzinho lá que eu vou devagar. Tô subindo. Valeu. Vamos devagarzinho. Seu nome é como? Oi? Seu nome é como? Denilson. Denilson? É. Você tá no grupo? Ou não? Ah, depois eu te jogo lá. Joga lá depois. Beleza, bora.
né, velho? Começando a chover. Tá frio pra caramba. Mas pra frente aqui você vai estar molhado. Beleza, beleza, vou devagar. Da puta, velho. A mulher me entra bem ali, ó. Aí eu fiz assim pra ela, fez dedo pra mim ainda, velho. Mulher? Olha pra mulher ali, amor. Faz a curva toda errada ali e ainda faz dedo ainda. Nossa, velho. Faltou um pouquinho pra mim lá, tá, velho? Ele é doido. Na moral, velho. Rapaz, a mulher do nada tava ali, entrou no meio da pista. No meio da pista ele entrou. Aí eu fiz assim pra ela, foi bem assim pra mim. Falei, caraca, que mulher doida, velho. Nossa, deu vontade de ir lá atrás dela, velho. Na moral. Dá uma bronca? Hã? Vamos lá dar uma bronca nela. Ah, se for dar uma bronca nela vai dar ruim, velho. Eu não tenho paciência não, velho. Quebrar o carro dela todinho. Vambora. Tá começando a pressão no ouvido. É, desceu, já era. Ei, vambora. Vou esperar o Rony, vou esperar o Rony. Ele parou no posto, Tijolo. Vou esperar ele. Ele parou no posto, ele parou e mandou aí. Vou esperar ele. Caraca, velho. Acho que ele ali. E eu vi ele chinelando. 125 Ela ali. começou aqui? Ali, ó. Velho, eu pensei que era... Não tem a curva ali? Não tem a curva. Um pouquinho depois da curva ali no meio assim, ali, o carro branco passou agora ali. Aí ela curvou e besta, ela tava olhando, curvou pra cá assim, voltando. Ali? É. Tá maluco? E um milhão ali, velho. Aí, pô, no que eu vi, eu reduzi, levantei a mão e... Você deu dedo, velho? Eu achei que ele tava atrás de mim, velho. Eu falei, pô, ele tá atrás de mim, vai vir jantando. Não, eu vi você levantando a mão. Pensei que era radar. Falei, ele tá levantando a mão. Falei, vai. E eu caçei o radar. Falei, cadê o radar? Rapaz. Pô, eu briguei atrás dela. Nossa, velho. Vou parar. Fiquei caçando o radar. Falei, cadê o Eu tava filmando, velho. Tô filmando. Vou até parar o vídeo por aqui, velho. Valeu aí. É 140. 141. A minha dá 156. Só que essa jaqueta segura muito. A minha aqui tá muito ar, velho. Aqui, ó. Igual a minha.
segura muito lá. Ela segura muito, mano. Segura. Quando eu vi um 100 jaqueta, 150, 156. Essa aqui eu indo trabalhar com a buzina normal, 155, 60. É, Assim, ó. é isso aí meu. Soltou a jaqueta, mostrou ar e já era. Já era. Ei, mas é bom sempre que você for andar, botar a jaqueta mesmo. Não, mas eu tenho a jaqueta, só que ela só não tem isso aqui, ó. Ela é jaqueta assim, ela só não tem a proteção. Aham. Aí eu fica pertinho, eu vou tranquilinho, não. Aham. Vou trabalhar com isso, eu vou tranquilinho. Só que não que eu gosto de ficar, mas quando eu vou trabalhar em só, depende, é pertinho, então é tranquilo. Compartilha lá as fotos. Tá gravando? Tá gravando. Ah, gravou a eternização da galera. Continua então. Galera aí. Só uns 3 minutos filmando. TKD, Pequeno, Sebastião, Baris Blaudes, Fernando, esqueci dele, Stephanie, Cláudio Labrado XJ, Bolado. Ah, o microfone, eu não tenho microfone embutido não, interno. O microfone aqui e aqui, ó. Nossa. Dentro do baú. Isso aí, galera. Valeu.